E aí, pessoal? As madeirinhas que eu vou mexer aqui, ó. Veio tudo bruta. Eu pedi bruta que eu vou lixar, né? Vou lixar essas madeiras. Tudo pecinha de pegar treino. Onde é que tá treino? Aí, 40, 39,5, né? Deixa eu dar 40. 40. Essa peça aqui já tem 4 metros. 4 metros. 4 metros. Isso daqui tem 5,5. 5,5, 5,5. Esse daqui é 7, 7 por 20, esse daqui é 5 por 20. Esse daqui também é 5 por 20, de 5 metros. Tem 3 de 4,5, 5 por 20. Aqui é que vai contornando a... Vou fazer o pergolado aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Vou fazer o pergolado aqui. Aqui vai ter esses dois condutores. Aí você rebaixa ali, é tudo viga de concreto, certo? Tem essa viradinha aí, é isso aí. Devagarzinho, vou fazendo os vídeos aí pra mostrar como que vai ser feito. Aí tem mais um pouco de madeira ali, deixa ela. Vai fazer parte do telhado, do madeiramento. Tem mais uma 5 por 20 aqui de 4. Isso aí. Aí amanhã eu vou. Isso daqui veio com 40, que eu vou abrir ela no meio. Vai ficar com 20. E aqui também vai ficar. Vou abrir no meio. Todas elas. Beleza? É isso aí, pessoal. Tamo junto aí.